que nós tínhamos um déficit enorme. Então, eu venho para o ponto de que tem problema com déficit? É déficit de um sistema, que a nós não tem matéria-prima, de um sistema, que a nós tem economia chiquita e abrir, nós está importando coisas. Vou sentar aqui dentro de coisas que não importar. Para importar, vamos ter divisa. Um não tem a divisa, dor de visa é inversionista, que também já foi, com o dólar, com o euro, ou dor de visa nos produtos que nós está oferecer na visa para fora, então não está paga pé offshore. Turismo, nos outra coisa que está assim, de um mundo internacional, não paga nos pés. Então, antes de divisa. Agora, o que passa? Nós temos um déficit de balança de pago de mais que 5 milhões de florim. O Banco Central também está atendendo, ele pode atender, com par de medidas monetárias. Aí, a banda nós temos um déficit pressupostal de mais que 12 milhões de florim. Para a Anja Cotabini aqui, Anjas 2, Anjas 3, também nós temos 200 e pico mil, Anjas 4, não dá vista, 400 e pico milhão. Então, esse aí é um problema grande para sobra, tanificar o governo, não tem sangue para nada. Pois, esse aí também é um dolor que tem o meu guarda partir. O que eu realizar que, na polícia de holandês, ao sentido de lengua, como na coisa de breite, um rende, então o rende está no tour, um de nós, e nós turunto, tem que pagar esse aí. Então, o que nós queremos também é que um diálogo larga todo partido da comunidade, todo grupo da comunidade, de uma ou outra maneira, via um sindicato não, e via de um donador de trabalho, ou donador de trabalho, via uma organização, participar, e outro não, também na comunidade, participar de uma discussão, tá com nós também partido de lei. Mas nós temos que regular isso. Então, da turma, visa, não que nós passemos de um ano, pero de algum ano nós temos um plano, um propósito, para visa como nós também atender com o dolor de déficit presupuestário e como, no mesmo momento, nós está atender que é problema de nossa balança de pago. Por isso, significa que nós está gastar trobe, mas que nós temos, nós está importar, mas que nós está exportar. O que está peligrando é o valor de florim. É o valor de florim. Eu não também gosto de mencionar, por sobre, vem mirar um self-fulfilling prophecy, pero é coisa que está na peligro. Então, talvez se não saia, é aanwijzing. Talvez se não saia, por sobre, é coisa que está indo malo, então nós temos direito, não. Então nós temos por favor aqui, mas nem mais acaba de vir com a bolsteina na pedra, não, de qual vou reconstruir, é coisa que vai mal e botei a vir um coisa que está bom a droga. Ok. Sr. Petrão, finalmente me quedo uma boa oportunidade para papo diretamente com o povo de Corsou. Vai ter uma boa declaração para nós, para uma acaba de conhecer com o povo Porto Tranquilo, para o que trata ordem público. Nós queremos um uniforme já a uma de conhecer com o Nanta sigue ordem de gabinete com a juramenta ao tarde. Para me quedo uma boa oportunidade para abo papo diretamente com o povo de Corsou. Danke, mi chiesi sei di e bisa informar a comunidade que lo que é passa tardi está um coisa que segundo os lei não está possível e que está bisa que está quadra com a tua regra de lei. Mi que pedi tu rende para que está tranquilo para sobra, mas nem bisa acaba ora autoridade e mando policial VKC SKS tour a confirmar na mi que não está na minha disposição e nada seguir nos ordenam. Naturalmente, tem um par de gente que gosta de bombaixo, bochincha, não sabe se aí. Nós não estamos dentro de nenhuma polêmica visa de brincamento, mas nós estamos só para a ordem pública ou ordem manter e para treinar nas regras. Mientras tanto, treinar nas regras não tem problema. Então, a gente não tem a mesma regra, nós temos que acudir na coisa necessária, a medida necessária para nós por regra e coisa para treinar, compreender que nós temos de um país que não tem lei da conta. Então, esse é o que eu pedi. E, además, me tem que dizer também, três coisas que eu vou aqui, nós não podemos não só nos mexer a porta de Bostan da comunidade, então me espera que nós possamos ser e treinar por conta comigo, que nós estamos sendo de uma maneira transparente, de uma maneira que nós treinamos para compreender, e tu pergunta que tem, nós lhe contestar. Danke.
Senhor Betrán, quero agradecer por mais tanto mês para estar junto conosco hoje. Desejo um pouco de força, um treino, é muito fácil, mas me saco boa trajetória, boa experiência de tudo funciona como eu ocupar, um coisa seguro logo por. Me está sendo meu best, mas me sacava, me está conta como são tuas cooperações. Danke, senhor. Mas danke pela entrevista. Ok. Televidente, se está um conversação que nós estávamos a ter com o nosso flamante, primeiro-ministro interino de Corsó, que está juramentado em hora de hoje tarde, para poder escutar o DJ, uma das coisas mais importantes que há vindo de lá de hoje, tem a declaração do senhor Betrán, um coisa que estava a ter, bastante gente preocupada, mas como pode dormir tranquilo hoje noite, sabendo que tudo coisa estava de controle aqui na Corsó. Aclarado, mas compreendo que tem declaração que agora é internacional. Amanhã de dia nós estamos a preparar um comunicado que tem um bairro internacional que a mim nos explica que a situação está e que não tem um golpe de Estado, não tem nada, nem um militar, nem uma coisa aí. Está simplesmente tem uma decisão de cabeça de governo com o governador que a mim explica e está dando poder a um grupo de gente para atender certo problema na nossa comunidade. That's all. Ok. Danke, senhor Betrán. Ok. Querido televidente, nós estamos a cumprir com um compromisso comercial, necessita que nós tenhamos um pouco mais de informação para o que trata a situação de governo, situação governamental que está reina cerca de nós aqui na Corsó. Diz aqui nós também.